passar aqui a chave, uma chave amolada. Entrando aqui na guarda, eu pego aqui, joguei. Mais uma vez, chave amolada. Por aqui. E a perna aqui. Isso, fazer uma plata invertida. E tudo isso aqui, girei. Tentei pegar aqui, não consegui. Aí jogo a perna minha aqui. Botei a perna aqui, troquei. Girei. Uma plata invertida. Bora. E agora, mostrar aqui o jeito que eu costumo aqui normal. Entrei nele aqui, na opinião aqui, entrei, girei, fazer um reloginho, pegou?